coração. A barreira que me limita, o que o mundo me entrega. É a força que me fecha, na sombra que me cega. Proteção mal inventada, mente cresce no jardim. Relação fica encostada, falta água no jasmim. Embrulhado na rotina, vejo a terra a secar. Há uma janela por abrir e uma cortina por fechar. Tenho a porta barricada, cada ferida é para tranquilo. Cada gesto é fé, vida volume, no entorno. Cobardia camuflada, na postura reservada. É o medo de entregar e receber em troca nada. Perder o calor do dia enquanto pinto a alegoria. Ou nada escorre sobre a cama a reagir e sim. Está mais perto e a rua mais afastada. Na mesa da sala, só uma cadeira.